Ocorrências policiais. Oferecimento Funerária Nova Aliança e Casa de Carnes Barra Alegre. A Funerária Nova Aliança chegou para dar a você e sua família conforto e segurança no momento mais difícil, oferecendo com exclusividade os seguintes serviços: salas de velório, velório online, translados, disque coroas, documentação em geral e ônibus especial. Funerária Nova Aliança, com você no momento mais difícil. Funerária Nova Aliança, Avenida Londrina, 490, Veneza 2, Ipatinga, 3826-0650. Atenção, atenção, economia de verdade na Casa de Carne Barra Alegre. Qualidade, preço baixo e bom atendimento. Ofertas válidas para esta terça, dia 10, e quarta-feira, dia 11. Alcatra completa, R$ 23,99. É confinado grill, hein? Contra filé confinado grill, R$ 24,99. Chã de dentro, eu disse chã de dentro, só R$ 21,99 o quilo. Patinho, R$ 16,99. Rabada, R$ 11,99. Costela de boi, só R$ 7,99 o quilo. Casa de Carnes Barra Alegre tem mais. Alcatra dianteira completa, R$ 15,99 o quilo. Músculo e acém, R$ 13,99. Fígado de boi, R$ 5,99. Maçã de peito, R$ 17,99. Eu disse maçã de peito, só R$ 17,99 o quilo. Fraldinha, R$ 17,99. É fraldinha, R$ 17,99 o quilo. Costelinha com lombo, R$ 10,49 o quilo. Pernil traseiro sem pele, sem osso, R$ 10,49. Toucinho, R$ 5,99 o quilo. Atenção, amigos e clientes. Venda no atacado e varejo Casa de Carnes Barra Alegre. Não trabalhamos com cheque nem cartão. Vendemos só no dinheiro, por isso vendemos barato. Aberto de segunda a sábado, de 8 às 6 da tarde. Casa de Carnes Barra Alegre, Avenida Francisco 21, Barra Alegre, Ipatinga. 3824-8094. WhatsApp 987-538760. Fazemos entrega. Combinar taxa com mototáxi. 988-17-9142. A Polícia Militar localizou suspeitos de ter envolvimento nos dois homicídios ocorridos na noite desta segunda-feira em Ipatinga. O primeiro chamado foi por volta das 20h57 na rua 4, próximo ao número 89 do Planalto 2, onde o Vitor de Leles Fernandes, 18 anos, se encontrava em uma motocicleta e foi atingido pelas costas por disparo de arma de fogo. De acordo com testemunhas, o rapaz estava sendo perseguido pelo assassino e, após ser atingido, ele caiu ao solo e morreu. Os policiais foram ao local e não encontraram projéteis de arma e nem a suposta motocicleta que a vítima estava conduzindo. Foi constatado pela perícia que o rapaz tinha uma perfuração nas costas e a arma usada pelo assassino foi calibre 22. Quando os militares faziam os primeiros levantamentos, surgiu um novo chamado de outro rapaz baleado na Avenida Leôncio Guimarães, próximo ao número 430, no centro de Ipatinga. A vítima, Matheus Felipe Silva Rodrigues, 23 anos. Quando os PMs chegaram, depararam com a vítima caída no meio do mato, ferida com 3 perfurações nas costas e uma na face, lado direito. As equipes do SAMU e Corpo de Bombeiros constataram o óbito no local. Os policiais tiveram informações de terceiros que o crime do centro de Ipatinga, apesar de ter sido comunicado após o homicídio do Planalto, o fato se deu 30 minutos antes do acionamento e que o rapaz morto na área central se encontrava na casa da namorada e, ao sair da residência com a intenção de comprar cigarros, ele foi perseguido e morto com 4 tiros. O tenente Lindomar fala dos trabalhos realizados para a localização dos suspeitos. Então, na data de ontem, né, quase simultaneamente, a gente, via rede rádio, primeiramente noticiou um homicídio na rua 4, bairro Planalto, e posteriormente mais um homicídio na rua Leôncio Guimarães, né, próxima à rua Belo Horizonte, ali no bairro Centro. Né. As equipes, as guarnições deslocaram para os locais, né, onde a minha guarnição deslocou até o centro da cidade. Contado algumas testemunhas, relataram que esse homicídio havia ocorrido há algum tempo, cerca de 30 a 40 minutos, né? Então, mesmo que o homicídio noticiado primeiro foi do Planalto, o que ocorreu primeiro foi no bairro Centro, né? E dali já iniciamos as diligências, perguntas aos moradores, né, acerca das informações. Primeiramente chegou informações de autoria
né, no bairro Centro ali, a gente iniciou as diligências, né, indivíduos, né, que poderiam, que foram vistos correndo ali logo após o crime, já iniciamos as diligências naquele local, até o momento sem êxito, né, partimos para o bairro Planalto, onde também surgiu novas informações de autoria, né, que indivíduos do próprio bairro ali teriam cometido esse homicídio, né. E durante toda a noite, toda a madrugada, a gente realizando diligências no intuito de elucidar esses crimes. E durante essas diligências, conseguimos informações de um autor, né, que estaria na casa de uma namorada, né, no bairro Veneza. Realizamos operação no local, onde esse indivíduo, ao avistar as guarnições, né, ele tentou invadir, né, despertando essa suspeição. Tentou invadir, só que ele não conseguiu, pôr a casa está toda lacrada. A gente conseguiu realizar a abordagem dele e durante pela habitação a gente conseguiu informações de autoria, né, dele e a participação de outro indivíduo. Nesse local ele apresentou várias contradições, mas a gente conseguiu elucidar esse fato, né, a participação dele e do outro indivíduo do Planalto, que a gente está em diligência para realizar a prisão dele. E dessa abordagem a esse cidadão, né, que foi preso aí pelo crime de homicídio, a gente conseguiu chegar a um terceiro que poderia ter escondido uma arma de fogo, né, utilizada nesses homicídios. Aí deslocamos até, né, a rua Niterói, né, próximo ao local onde o indivíduo estava na casa da namorada. Deparamos com um cidadão que teria guardado essa arma de fogo, né, conseguimos realizar a abordagem dele e na residência estava um indivíduo autor do homicídio do Centro, né, teve essa ligação dos três indivíduos e dos três autores, né, sendo o menor, foi apontado aí como autor, e esse indivíduo falou que tinha uma arma de fogo, tinha escondido uma arma de fogo num telhado, né, e apresentou aos militares, foi realizada a apreensão dessa arma de fogo, levando a crer que foi a arma utilizada nesses dois homicídios, mas segundo ele, não teve participação direta, né, mas tão somente escondendo essa arma de fogo. Fator motivacional para esse homicídio, o duplo homicídio, eles comentaram alguma coisa, tenente? Não, eles não comentaram com a gente, né, acerca dessas informações, mas a gente tem algumas informações acerca de rixa, ou seja, por tráfico de drogas, né, no local aí, ou então alguma situação, questão de namorada, ex-namorada no local, mas a gente não tem uma formação concreta acerca dessa situação, a gente está levantando as informações, né, e assim que foi elucidando os fatos, né, que vão chegando as informações, a gente vai elaborando as diligências e conseguimos ali elencar no boletim de ocorrência. Tenente Lindomar, o Vitor, vítima do homicídio ontem lá no bairro Planalto, ele figura aí como, pelo menos, suspeito de uma tentativa de homicídio no passado. Esse homicídio tem alguma coisa a ver com isto? Sim, né, o Vitor é suspeito de ter participado da tentativa de homicídio do cidadão que agora figura como autor de homicídio, né. A gente está até a participação do indivíduo que está preso aqui também, do homicídio contra o Vitor na data de hoje. É, realmente tem essa rixa aí, né? A gente vamos continuar as diligências aí para realizar a prisão, né, desse autor aí. Agora, um detalhe que chama atenção, né, o tenente Lindomar? A participação efetiva da sociedade, fundamental, né? Sim, com certeza, né? Durante essas diligências chegou informações, né? E essas informações se casaram, né? Juntas ali, conseguiu melhorar, né, algumas situações e começar a elucidar esses dois fatos. Só que até então, né, dois fatos distantes, né, no Centro, no bairro Planalto, mas no mesmo horário ali, a gente pensou que poderia ser uma coincidência, mas nos finalmente ali na questão das diligências, viu que tem uma certa relação, né, uma certa relação que pode ser a mesma arma de fogo utilizada nesses dois crimes, né. Tanto o lapso temporal, né, ocorreu no Centro e posteriormente ocorreu no bairro Planalto, né, teve esse tempo aí, né, que pode ser que seja a mesma arma de fogo ali, ou que ela foi emprestada para esse autor que está preso aí, né, ou então a arma do conjunto ali, dos criminosos, desse grupo criminoso. Uma perfuração em uma das vítimas do Planalto, por exemplo, a perfuração pequena, então quer dizer, subtende-se que pode ser uma arma de um 32, por exemplo, um 22? Sim, pode ser semelhante, né, ao que foi apreendido ou mesmo aquele ali que realmente praticou esses dois homicídios, né, aí vai ficar a cargo da polícia científica aí para ele tentar, né, colher mais indícios de autoria aí e realmente
elucidar esses dois fatos. Tenente Lindomar, o primeiro homicídio aconteceu na área central da cidade, cerca depois aí de 30, 40 minutos, que aconteceu lá no Planalto, não é isso? Sim, o primeiro fato foi na Leôncio Guimarães, né? O indivíduo foi atraído para um local de mata ali, onde ocorreu esse homicídio, né? E lembrando que o menor que está prendido também é do mesmo local ali, né? Que do local ali onde ele foi prendido, mas estava foragido lá no bairro Veneza, né? Os três suspeitos, maiores Alexandre e Oswaldo, e o adolescente de 17, negaram a autoria em entrevista à nossa reportagem. Meu nome é Alexandre, eu moro lá na invasão, na rua 17. Eu sou inocente, entendeu? Eu quero só cuidar do meu filho, eu amo minha mulher, e é isso mesmo. Quando houve esse homicídio ontem, foi próximo ali da sua residência, né? Na invasão ali. O que você estava fazendo na hora? Onde você estava? Eu estava na casa da minha mulher, ué. Tem prova e tudo. Lá na invasão? Não, lá na rua Caxias do Sul. Ah, na Caxias do Sul. E aí você ficou sabendo lá? É, eu fiquei sabendo lá. E 2 horas da manhã, os policiais pulou lá e falou que era eu, ué. Tá, e você... Por que chegaram até você? Alguma denúncia anônima? O que você acha? Por que a polícia chegou a você? Ah, porque eu já só era sujo, né? Eles acham que é eu, porque tudo acontece no Paraná. Vocês querem jogar em mim, mas Deus sabe o que faz. Consciência tranquila, então você não tem nada a ver? Eu tô com minha consciência tranquilinha, tô de boa. E as vítimas, tanto lá do Planalto como na área central, são moradores do Planalto também? Você os conhecia? Ah, eu conhecia só um cara do Planalto, outro não conhecia, não. Qual que você conhecia? O Vitor. Só o Vitor que você conhecia? Eu. Colava com ele ou não tinha amizade? Eu era amigo do cara, eu ficava perto do cara, como é que vai matar ele? Tá legal, então agora a esperança então é de que realmente você seja ouvido e, claro, seja liberado então. Se Deus quiser, seja da vontade de Deus, né, velho? O que vai acontecer? Eu não sei, só Deus que sabe. É verdade que você é muito novo, né, pra tanta bronca assim, né? Tem 18 anos só. E o Vitor também, 18 anos, é novinho, né? É, novo. E você tem noção, mais ou menos, pelo menos o comentário entre a galera lá, o que levou essa pessoa a tirar a vida do Vitor? Você ficou sabendo de alguma coisa ou não? Ah, não fiquei sabendo de nada, não. Então agora é aguardar o momento para ser ouvido pelo delegado. Ué, se Deus quiser, vai dar certo. Sem tropeço, seu nome e seu endereço. Oswaldo Fernandes Pereira Torres, Molado Veneza 2. Oswaldo, o que pegou? Como é que chegaram até você? Duplo homicídio, um na área central e outro no Planalto. Eu não tenho nada a ver com isso não, moço. Quando aguentava que eu tava com um revólver, eu tinha uma arma mesmo. Eles foi só achou a arma lá em casa. E mediante essa situação, por que chegaram até você? Não sei, isso é oi grande zote. Querem derrubar eu. Você conhecia o Vitor? Conheci demais, era amigo meu. E o lá da área central, Matheus? Fragava só de vista. Só de vista, não tinha amizade com ele não? Hã? Tinha não. E o Vitor, você tinha amizade com ele? Ah, já troquei ideia com ele demais. E como é que você ficou sabendo desse homicídio lá do Vitor? Com os polícia mesmo. Na hora do homicídio ontem, você estava fazendo o quê e onde você estava? Tava dentro da casa da minha mãe, junto com meu pai, com meus irmãos, tudo. Convicção tranquila então, que você não tem culpa de nada? Tranquilaça, você é doido. Tá aí, agora a polícia militar, né, chegou até você. Quando abordaram você, o que eles falaram com você? Falaram que eu tava ouvindo no meio desse trem, mas eu não tô não, hein. E achou minha arma. Então, quer dizer, agora a esperança é de ser ouvido pelo delegado e ser liberado então. Com certeza. Você tem outras passagens? Tenho demais. Homicídio não, né? Não. Só tráfico? Só tráfico. Tá, então agora é esperar o momento de ser ouvido pelo delegado e provar sua inocência. Com certeza, vai dar certo. São dois maiores e um menor. E o menor tá aqui. Qual a sua idade? 17. Você mora onde? Eu moro na Cidade Nova. E aí, o que que pegou? Por que que você veio pra cá? Acusação desse homicídio aí? Ah, eu não entendi não. Eu fui apreendido lá, eu tava dormindo, achando tomado um uísque na noite anterior. Dormi na casa do
menino aqui, eu acordei, os polícias já estavam lá falando que nós ia vir no poste ilegal. Aí chegou aqui, eles querendo falar que nós estamos envolvidos no meio desses trem, mas não tem nada a ver não, senhor. Você pelo menos conhecia o Vitor, o Matheus? Nem sei. Flagrava nenhum dos dois? Não, só o Matheus que eu conheci de vista assim também. Nada contra, já troquei ideia com ele. Era pela ordem, nada contra ele não. Ele era pela ordem então? Tá, então agora, o que você espera da justiça? Eu espero que ela seja feita, né, no modo honesto, né? Porque eu não tenho nada a ver com isso não. Se eles procurar direitinho, eles vão achar quem fez isso aí. Você tem pelo menos noção quem fez isso aí? Eu não, hein? O certo é o certo. Certo é o certo. Tá aí o depoimento do menor. Num oferecimento de Funerária Nova Aliança, com você no momento mais difícil. Sem tropeço, seu nome e endereço. Repórter J. Passos. A Funerária Nova Aliança chegou para dar a você e sua família conforto e segurança no momento mais difícil, oferecendo com exclusividade os seguintes serviços: salas de velório, velório online, translados, disque coroas, documentação em geral e ônibus especial. Funerária Nova Aliança, com você no momento mais difícil. Funerária Nova Aliança, Avenida Londrina, 490, Veneza 2, Ipatinga, 3826-0650. Atenção, atenção, economia de verdade na Casa de Carnes Barra Alegre. Qualidade, preço baixo e bom atendimento. Ofertas válidas para esta terça, dia 10 e quarta-feira, dia 11. Alcatra completa R$ 23,99. É confinado grio, hein? Contra filé confinado grio R$ 24,99. Chã de dentro, eu disse chã de dentro, só R$ 21,99 o quilo. Patinho R$ 16,99. Rabada R$ 11,99. Costela de boi só R$ 7,99 o quilo. Casa de Carnes Barra Alegre tem mais. Alcatra dianteira completa R$ 15,99 o quilo. Músculo e acém R$ 13,99. Fígado de boi R$ 5,99. Maçã de peito R$ 17,99. Eu disse maçã de peito, só R$ 17,99 o quilo. Fraldinha R$ 17,99. É fraldinha R$ 17,99 o quilo. Costelinha com lombo R$ 10,49 o quilo. Pernil traseiro sem pele, sem osso R$ 10,49. Toucinho R$ 5,99 o quilo. Atenção, amigos e clientes. Venda no atacado e varejo Casa de Carnes Barra Alegre. Não trabalhamos com cheque nem cartão. Vendemos só no dinheiro. Por isso vendemos barato. Aberto de segunda a sábado, de 8 às 6 da tarde. Casa de Carnes Barra Alegre, Avenida Francisco 21, Barra Alegre, Ipatinga. 3824-8094. WhatsApp 987-538760. Fazemos entrega, combinar taxa com mototáxi, 988-17-9142.